Desmontei aqui para mexer nas molas do carro. Dá uma olhada no freio também. Tá baixo. Se você tiver com algum barulho, tá ouvindo um barulho estranho na traseira aqui, ó. Ó. A chapa aqui, ó. A chapa não tem um parafuso, não tem nada. Tá batendo na traseira. Ó. Vamos ver se dá pra apertar. Se dá pra apertar algum parafuso. Vamos ver.